9h42, hoje nós perdemos ontem uma grande figura, um grande jogador de futebol. Ele está, o Palhinha, né? Que foi do Cruzeiro, foi do Corinthians, foi do Atlético. E ele está muito, muito ligado à minha carreira no rádio, porque uma das primeiras entrevistas que eu fiz no futebol foi com o Palhinha, lá no Cruzeiro, né? E o Álvaro Damião está lá no cemitério, onde está sendo velado o corpo do nosso querido Palhinha. Álvaro! Álvaro? Cadê o Álvaro Damião? Bom dia. Bom dia. Um abraço para você, Assi, um abraço para os ouvintes da Itatiaia. Falamos ao vivo neste momento. Esse delayzinho tem que aguentar, Assi. Mas é porque falamos ao vivo neste momento, 9 horas com mais 42 minutos, ao vivo aqui do Parque da Colina, onde está sendo sepultado o corpo de Vanderlei Eustáquio de Oliveira, nosso querido Palhinha. Palhinha, belo horizontino. Mês passado completou 73 anos, por causa de uma infecção ainda não informada, acabou perdendo a vida. Nasceu aqui na capital dos mineiros, no dia 11 de junho de 1950. São vários os jogadores, ex-jogadores que estão passando por aqui. Entre eles, um dos grandes jogadores da história. Deixa eu cumprimentar primeiro aqui. Fica aqui do meu lado aqui, Procópio. Procópio Cardoso Neto. É um prazer muito grande, é uma saudade imensa. Prestígio para todos nós. Que saudade vai deixar o Palhinha? Sim. Como homem, como jogador, né, como meu amigo. Você quando ficou sabendo do falecimento dele? Fiquei muito triste, mas eu sabia que ele já vinha de um período longo, né, de recuperação. E a gente sabe que quando a hora chega, a passagem está tirada há muito tempo, né? A gente que não sabe. A gente não sabe que dia que a gente vai carimbar, né? No dia que o homem pedir, falando, dá seu passaporte aí para eu carimbar. Não sei passaporte, não. Ali é entrada livre. E o que vale na vida, ô Procópio, são as histórias que as pessoas deixam. Isso, o Palhinha deixa uma história fantástica com o Cruzeiro, com o Atlético, com a América. Isso, com todo mundo, né? Eu tive o privilégio de jogar com ele, né? Eu já veterano, voltando de contusão, depois de 5 anos. Em 76? No Cruzeiro, né? Quando eu voltei em 74. Então, ele menino, né? Eu fazendo teste para voltar, já com 30 e tantos anos, né? Depois de ficar 5 anos, 1 mês e 3 dias parado, eu voltei a jogar no Cruzeiro e com ele, né? Disseu Lopes, Palhinha, Piazza, a turma toda. Então, e depois, como treinador, eu tive o privilégio de trazê-lo para o Atlético Mineiro. O time era fraco ainda, entra o Procópio? Aí. Não. Olha os nomes que você acabou de falar. Perfume, né? Com perfume dá para fácil jogar, né? Então, eu tive o privilégio de voltar a jogar depois da contusão, ao lado de craques, né? Você falou aí, como vocês estão falando aí, né? Perfume, Disseu, Palhinha, Piazza, etc. Então, depois eu tive o privilégio de trazê-lo para o Atlético Mineiro, né? Já como treinador do Atlético, eu trouxe juntamente com o Chicão para o Atlético e foi uma... fantástico. Prazer em revê-lo, Procópio. Igualmente. Não nesse momento que é ruim, né? Que é triste. Mas a gente tem que... É um momento também de relembrar, não é? Que faz parte da vida e que a gente tem que respeitar os processos da vida. E relembrar as coisas, as qualidades boas, né? De amigo, de craque, de homem. Então, estamos aqui para homenageá-lo, né? Nessa última homenagem. Dê um abraço nos familiares lá por nós. Um abraço. Obrigado. Procópio Cardoso jogou Palhinha. Palhinha morreu aos 73 anos. Palhinha surgiu para o futebol ainda pelo Cruzeiro. Ele se tornou o ídolo do clube. E um detalhe interessante, hein? Ele jogou entre 69 e 76. Foi artilheiro naquela Copa Libertadores de 76. Mas teve a grande oportunidade dele depois que o Tostão foi vendido para o Vasco da Gama. Com a saída do Tostão para o Vasco, o Palhinha tomou o corpo e foi o homem que foi. O corpo dele está sendo velado neste momento, naquela capela que a gente mostra ao fundo. A família pediu para que os jornalistas ficassem aqui embaixo. E, é claro, a gente respeita esse momento que é todo da família. Alguns torcedores do Cruzeiro, eu já vi por aqui, ainda não vi torcedores do Atlético. Ele também jogou e foi ídolo pelo Atlético, pelo América, treinador. O nosso Vanderlei Eustáquio Palhinha está sendo velado aqui no Parque da Colina, de onde falamos ao vivo para Itatiaia, 9 horas com mais 46 minutos. Ok, um abraço para o Álvaro Damião,
lá no cemitério Parque da Colina, Álvaro. Um abraço para você, abraço aí a família, o Júlio, essa turma toda aí, irmão, o Júlio, irmão do Palinha, grande figura, né, Júlio? Um abraço para vocês todos aí.